faça isso. Se você precisa de dinheiro, preste muito atenção. Vou te ensinar um ritual muito poderoso que sempre funciona para mim. Mas antes, deixe o seu like, salve esse vídeo para não se perder. Se você está precisando de dinheiro, preste muita atenção. Vamos fazer 108 repetições do Ho'oponopono para atrair dinheiro na sua vida. Faça todos os dias essa prática. Equilibre o seu campo energético. Se alinhe à fonte criadora. Vamos começar? Respire profundamente. Tranquilize o seu coração. Visualize o dinheiro chegando na sua vida. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito.
por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo.
Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, eu sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito.
Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo.